faltou caixinha preta com essa boate aqui, ó. Só faltou caixinha preta. O drone que serve de lanterna pra entrar no escuro da casa. Vamos lá, vamos andar no escuro da casa e deixar a vela do século XX pra trás, que a minha luz do século XXI é essa aqui. Meu drone que vai andar no escuro. Vamos andar no escuro com meu drone. Vamos botar um disco voador pra fazer medo ao povo. Só um pouquinho, tá? Pronto, esconde o céu lá, que eu vou fazer medo ao povo. Minha boate está de volta. Vamos fechar as portas para o bicho não entrar em casa. Aqui é minha luz do meu banheiro pra eu tomar banho, no escuro. Ah, tá desligado, dá. Tem efeito que dá. Desliga o seu celular, desligue. Aí está. Aí está. Aí está. Agora eu vou ali no banheiro tomar um banho, no escuro, com a luz da minha lanterna drone. Daqui a pouco eu volto. Fui! Que isso?